realidade, a gente está aqui para documentar o semiárido brasileiro e a gente vai passar em torno de 7 a 8 meses fazendo essa documentação para várias instituições realmente que nos enchem de orgulho, assim, são instituições muito fortes. Nesse caso específico, nós viemos cobrir a parte de fruticultura, né? Então nós viemos conhecer 3 experiências, na verdade várias experiências, mas de 3 espécies nativas e algumas delas endêmicas aqui da região do semiárido baiano, né? Do sertão baiano. A gente começou pelo buriti, né? Nós fomos para a região do Pilão Arcado e lá nós fomos 3 horas depois, uma comunidade muito distante, e o projeto ProSemiárido financiou uma pequena agroindústria de beneficiamento desse fruto, e aí a consequência, a produção de doces e uma série de produtos a partir do buriti. Depois nós cruzamos o Rio São Francisco, passamos por Pernambuco e fomos para a região de Uauá, e lá nós fomos conhecer o umbu, né, que é uma outra fruta também que tem uma característica de colheita bem manual, onde principalmente mulheres, né, e aí tem essa importância econômica do projeto estar viabilizando que esses produtos sejam produtos economicamente importantes para essas famílias, ou seja, eles venderem, isso ser realmente um trabalho. E a gente tem aprendido muito, né? Tem conhecido pessoas encantadoras, né? Agricultores, né? Famílias, comunidades, e cada um com uma história, e viver um pouco da rotina deles, viver, experimentar, que eu adorei todas as frutas, eu adoro as frutas dos doces, tudo. E logo em seguida nós descemos um pouco mais para a região de Bonfim e Antônio Gonçalves e fomos conhecer o licuri, que é um outro fruto aqui da região, de uma mata nativa que já existia aqui, que vem sendo derrubada. O licuri, né, que é um frutinho que tem que ser retirado da árvore, né, da sua palmeira, né? Então a gente tem cenas aí de um casal muito simpático, muito legal, ele puxava, cata o coquinho, depois esse coquinho tem que ser quebrado. Então a gente foi conhecer experiências do licuri. Pra gente tem sido, pra mim principalmente, tem sido muito incrível essa imersão toda nessa cultura, nessa vivência, nessa experiência. Pra gente é massa poder documentar e apresentar, né, esses assuntos tão importantes para o nosso país, que tem uma região semiárida muito grande, ver esse desenvolvimento sustentável, realmente sustentável. Da casa, acenda seu candeeiro, saia fora, venha, roda em seu dedo.